quero saber também, esse jogo que vocês vão ter amanhã, preparatório, no treino ali, no CT, quero saber se o professor já arrumou o time pra poder fazer esse jogo treino aí. Deu um mato embora pra gente. Ó, mais alto. Três pontos. O treinamento que o professor deu pra gente é de ter revigorido o máximo do professor. Pra trabalhar bastante. É, ele fez um treino fechado agora há pouco, foi o término do treino. E eu queria saber qual foi a jogada mais treinada por vocês ali. Trabalhou com a gente no cruzamento, né? Que é uma foto forte, né? Tem um zagueiro de alto. Trabalhou também o toque de bola, porque também tem um toque de bola forte. Posso começar aqui em é segredo. Queria saber também se o professor vai poder colocar ali com você ali no ataque ali, Marcos titular. E ali no meio campo, se ele vai optar por Bruno Leandro ou volante Val ali no meio, qual que é a opção que ele vai pôr ali? Ele come dois. Eu vou jogar, eu e mais 11, mais 10. Eu vou jogar. Agradeço pela presença, obrigado aí, bom jogo daqui a pouco. E falamos aí com o jogador Lucas. Valeu.